Olá pessoal, eu sou Marco Aurélio e este é o Online Solve. Nós estamos aqui com o Diam Jam 77. Nós já vimos esse cubo aqui no episódio anterior, mas nós tínhamos visto a Solve Non-Jumbling. E agora vamos ver aqui a Solve com Jumbling. E então aqui nós temos a mudança das órbitas. Então é o mesmo processo de jumbling que nós vimos aqui no Crazy Comet. Então você toma aqui, ó, um pivô como referência e você permuta aqui essas duas peças e elas saem de órbita. Então a gente não separa aqui essas peças. Então, vamos lá, vamos fazer aqui o procedimento então. Então, como é que seria aqui o jumbling, a permutação aqui? Faz isso aqui. Opa! Tá caindo aqui. Soltando aqui, vamos ver. Pronto. Houve essa permutação aqui. Também po podemos fazer pelo outro lado. Vejamos aqui, ó, por aqui. Tanto faz. E também nós temos o double jumbling. Que gera aquela paridade. Essa permutação aqui. Essas duas peças aqui. Então, podemos aqui já fazer o nosso scramble. Vamos ver se essa solve vai ser tranquila ou se ela será tensa. Vamos ver aqui quais surpresas nos reservam aqui então. Vou fazer aqui um jumbling. E aí continua misturando aqui. Estamos ao vivo aqui pela Twitch. Isso daqui não é o nosso tutorial, nós já temos o tutorial oficial. Pois, tá dando umas travadas aqui. Então aqui a ideia é fazer uma solve rápida. Isso se não acontecer nada aqui no meio do percurso. Vejamos aqui. Fazendo aqui um jumbling. Infelizmente tem que fazer vários jumblings aqui, porque senão você tem poucas peças fora de órbita. Então é trabalhoso aqui fazer o scramble aqui. Não sai. Vejamos aqui. Vamos fazer aqui mais jumblings. Opa. Pronto. Acho que já tá bom. Apesar de que temos que fazer mais aqui. Vamos ver aqui. Ué.
Cadê aqui? Vamos ver. Ué. Eita, o que aconteceu aqui? Vamos ver. Perdi aqui o jeito aqui. Ok. Vamos lá então. Você vê que algumas peças continuam montadas, mas tudo bem. Então vamos pegar aqui a nossa referência aqui, que é o pivô branco e amarelo aqui. Apesar de que nós temos que ver agora que as peças aqui, né, que ficam aqui. Então aqui é mais difícil enxergar as coisas. De repente a gente pode também ir por órbitas. A gente pode ir por órbitas. Vejamos aqui, ó. Aqui tem que ser A. É, vermelho. Vermelho. Vermelho branco aqui. Podemos aqui colocar. Colocar um texto aqui. Eu vou pegar aqui o meu bloco de notas. Para ir anotando aqui. Isso daqui ajuda, vocês não estão vendo aí, mas. Então vamos lá, aqui. Só que o problema é o teclado, né? Eu tô sem o teclado aqui. É, não vou poder anotar, não, infelizmente. Vai ter que ser na memória mesmo. Vamos ver aqui o branco, o vermelho. Onde está? Onde está o branco, o vermelho? Gente. Bom, já achei aqui o branco verde. O branco verde está na órbita. Mas cadê o branco vermelho, gente? Aqui. Está fora da órbita, obviamente. É com um único jumbling que eu já coloco aqui. Então não foi assim um super scramble. Mas tudo bem. Porque um scramble bastante eficiente demora bastante. Eu não quero aqui tomar muito tempo na live. Vejamos aqui. Não, coloquei em órbita errada. Se eu fizer para cá, vai estar errado. É. Errei aqui o jumbling. Vamos ver aqui. Se eu fizer aqui, ele vem para cá. Ok, aqui vai dar. Só que eu tenho que ver se esse aqui não está na órbita. É o amarelo, laranja. Não está na órbita. Então posso usar essa peça aqui. Uma que eu tenho que verificar se já não está na órbita. Opa! Onde foi parar? Tá aqui. Ok. E nem tava aqui nessa órbita aqui, né? Tudo bem, mas o verde não era mesmo o que eu queria aqui. Mas esse aqui já posso deixar nessa órbita. Vejamos aqui. Bom, esse daqui, ó, como já está pedindo para vir para cá, já posso mandar para cá. Eu nem verifiquei se a outra peça estava na órbita. Bom, estava aqui, bom, era para estar aqui, então essa aqui não estava na órbita, ok, não perdi nada. Bom, já como eu já tenho dois aqui, já posso seguir essa órbita aqui, então vamos ver. Aqui o verde rosa. Como é difícil encontrar aqui as peças, gente.
Inacreditável. Como é que pode sumir desse jeito? Aqui embaixo. Vamos ver aqui. Era para estar aqui. Então vamos colocar aqui na órbita. Vamos ver se eu colocar aqui. Vai estar errado. Vamos ver se eu colocar aqui. Aí vai para a órbita. E esse daqui. Olha só, esse daqui já vai para a órbita correta aqui. Agora aqui o verde cinza. Onde está aqui o verde cinza? Está aqui. Eu tenho que descer aqui. Isso aqui é o roxo. Esse aqui está correto. Não posso perder esse daqui. Amarelo, vermelho. Eu já vou fazer os dois aqui de uma vez só. É, acho que eu não fiz uma embaralhada muito boa aqui. Mas tudo bem, a gente vai fazer outros vídeos sobre esse cubo aqui com outros tipos de scramble. Então nós praticaremos aqui, outros detalhes mais. Vejamos aqui. Agora aqui tem que ser o roxo cinza. Como é difícil encontrar aqui. Está. Não está na órbita. Se eu mandar para cá, também não estará. Pronto. Aqui é o amarelo, laranja que vem para cá. Ok. Esse aqui é lixo, né? Então não tem problema usar como sacrifício aqui. Vejamos aqui. Esse aqui já ficou correto, tá tudo bem. Vamos seguindo aqui. Então já temos uma órbita correta aqui. Então a gente não pode mais tirar nenhuma peça dessa órbita. Vamos aqui para outra órbita. Essa daqui, ó, nós já temos duas aqui colocadas. Azul cinza, onde é que está? Está aqui, já está na órbita. Vamos tentar deixar aqui as outras aqui na órbita, para não perder nada. A órbita não, digo na posição já, para não perder nada aqui. Vejamos aqui. Ok. Essa aqui tá errada. Vamos ver, então temos que colocar essas duas aqui. A azul, laranja, onde é que está? Aqui podemos dar uma melhorada. Vamos ver aqui. Saiu trocado aqui. Vamos virar esse aqui. Essa órbita aqui já fica correta. Só para a gente localizar melhor aqui. Vamos ver aqui. Fiz aqui o movimento errado aqui, mas tudo bem. Vamos.
Aqui, assim fica mais fácil enxergar. Tudo bem que eu vou perder todas essas coisas depois, mas pelo menos fica na órbita. Mas vejamos aqui, isso aqui tá tudo certo. Qual que era a outra? A azul branca, onde que era? Aqui. Vamos mudar para cá. Aqui. E essa azul rosa tem que estar aqui. Então, isso aqui é lixo, não tem problema sacrificar aqui. Vamos lá então. Ok. A azul laranja. Vejamos, azul laranja. Onde foi parar? Inacreditável. Azul laranja. É, azul laranja. Inacreditável. Bom, essa azul rosa aqui já posso passar para cá. Já está colocada aqui, já está na órbita. Quanto mais peça a gente acertar, que mais fácil fica é para localizar aqui as coisas. Mas onde está a azul laranja? Aqui. Meu Deus. Deixamos aqui. Tem que vir para essa órbita. Vamos ver aqui. Vem para cá. Aqui. Então eu deixo essa daqui. Essa daqui é para estar aqui. Então isso aqui é lixo. Posso sacrificar. Ok, vamos fazer o jumbling aqui. Ué, o que eu fiz de errado aqui? Bom, essa daqui era para estar aqui. Bom, mas seja como for. Essa daqui eu mandei para o lugar errado. Ah, aqui. Pronto. Mas essa daqui eu coloquei no lugar errado. Aqui, era para estar aqui. Ah, posso fazer aqui. Então já pego aqui. Pego aqui. Ué. Como assim? O que está acontecendo aqui? Essa daqui tem que vir para cá. Ok. Eu nem vou olhar se aquela estava na órbita ou não. Porque temos que avançar aqui as coisas aqui. Então essa órbita aqui já está concluída. Vejamos se essa daqui também está concluída. Aqui fizemos uma inversão aqui. Ah, aqui, só trocar aqui. Ok.
Isso daqui eu vou deixar torto mesmo aqui, porque a gente vai ter que embaralhar tudo depois mesmo. Agora, vejamos aqui, acho que falta pouca coisa. Isso daqui. Vejamos agora essa daqui. O azul, o verde, amarelo. Está aqui. O verde e amarelo que está na órbita aqui. Vejamos aqui. Então essa órbita aqui já está feita. Então, quem é que está faltando aqui? Acho que eu vou montar aqui, apesar de aqui, você, aqui já dá para ver que está aqui. Agora eu tenho que colocar, vejamos aqui, olhando essa órbita aqui, não, tá tudo certo aqui. Eu acho que concluímos então já. Será que faltou alguma? Acho que já terminamos aqui. Por isso que eu queria ter anotado. Se eu tivesse anotado, facilitaria, mas estamos sem aqui o teclado. Bom, então já podemos aqui tentar montar. Se houver alguma outra fora de órbita, aí a gente dá um jeito aí depois. Não é o fim do mundo. Mas então, vamos lá, vamos pegar essa daqui. Então agora que são só movimentos inteiros. Só no final que pode vir aí uma paridade. Vamos ver aí. Tomara que não seja uma situação maluca e requeira reiniciar a solve. Gente, cadê o verde aqui? Tá aqui. Pronto, já fizemos aqui. Vejamos aqui o branco vermelho. Cadê? Branco, vermelho e verde. Aqui. Tava fácil aqui. Ué, vejamos aqui. Não, mas não é essa daqui, é a outra. É a outra. Branco, vermelho, verde. É inacreditável como desaparece. Aqui, pelo amor de Deus. Vou subir aqui. Vamos ter que dar. Aqui os giros. É assim. Vamos lá. Ué, vamos ver aqui. Estou colocando aqui numa posição errada aqui. Vamos ver assim. Ok, agora isso aqui vem para cá. Agora aqui está aqui.
Perfeito. Deixa eu ver aqui se está gravando aqui. Está gravando aqui. É bom checar sempre aqui de tempos em tempos. Vejamos aqui agora. Aqui fizemos uma coisa errada, hein? Cadê o branco e verde? Vamos lá. Agora aqui, amarelo. Aqui, já está aqui. Ótimo. Vejamos agora, a daqui está aqui. Não. É a azul cinza. Não, peraí. É a vermelho azul. E azul amarelo que está aqui. Opa. Agora aqui, rosa, amarelo. Está aqui. Aqui ficou faltando pouca coisa. Vamos ver aqui a rosa branco aqui. Cadê? Aqui. Rosa branco azul. Aqui, olha, já veio fácil aqui. Vejamos aqui. Não, fiz errado aqui. É assim. Vejamos aqui, está aqui. Vamos ter que girar. Aqui vem para cá. E essa daqui vem para cá. Agora aqui em cima é a etapa que teoricamente era para ser fácil. Mas por causa das paridades, nem sempre é fácil. Ok, vamos ver aqui agora. Sempre fazendo o movimento do quádruplo. Vejamos aqui. Não caímos aqui em nenhuma paridade aqui das órbitas.
Mas ainda assim, agora temos que ver aqui essas peças aqui pode dar paridade. Vejamos aqui se tem alguma. Essa aqui está no local correto. Uma só no local correto já é um bom sinal. Já é um bom princípio. Vamos lá então. Vamos ter que aqui o algoritmo permutador desses corners. Gente, olha só. Foi questão de honra aqui fazer esse giro aqui. Ok, estão todas no local. Agora vamos ver o giro aqui. Já está na posição aqui. Vamos lá, 24 ou 48 movimentos. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Já deu aqui. É porque aqui pode ser menos, né? Porque você pode girar isso aqui. Então já fomos também na metade aqui do algoritmo. Ok, então já está concluído. Então esse daqui é o Jumbling, Jumbling Diamond Jam 7. Então você percebe que não é muito mais difícil do que o outro, né? O non-jumbling. Porque o jumbling aqui te dá mais liberdade de movimentação, né, do que o non-jumbling. O chato aqui é ficar colocando as peças na órbita, né? Isso daí é o que dificulta aqui. E aqui você pode ter aquela paridade, né, do double jumbling, que gera eu não me lembro agora se era uma rotação ou permutação de dois corners. Então também é outra dificuldade que pode acontecer aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui não tem aquela paridade que acontece aqui no Butterfly Curvicopter, a paridade de você permutar duas peças iguais, aqui não acontece, né? Porque todas as peças têm adesivos diferentes, então nesse ponto facilita aqui, né? Aqui fica mais fácil. Então vamos ficando por aqui, 32 minutos de live. Vejo vocês no próximo vídeo. No próximo vídeo nós vamos ver aqui a separação aqui dos centros, que seria o efeito Curvicopter Plus. Tem um fio aqui na frente aqui. Aqui. E a gente já vê também aqui o Shape Shifting. Já vê tudo de uma vez. Aí vai ficar bem mais emocionante. Então, até a próxima, pessoal. Tchau.